Boa noite, senhores. Estamos aqui com mais um, uma live maromba, tá? Lembrando que este programa ele é patrocinado pela Growth Suplementos, patrocinado pela Copenutre e patrocinado pela Pharma Black School. Em breve, nós estamos fazendo uma live, nós vamos fazer uma live maromba só para divulgar para vocês os produtos e mostrar as informações da Pharma Black School, que são produtos diferenciados que foram lançados aí no mercado é, que somente as farmácias de manipulação podem fazer e a Black School, saindo na frente como pioneira fez algumas formulações referente a pré-treinos, é, boosters de testosterona é, tudo dentro da legalidade para atender você, consumidor que procura uma melhora de performance Melhora nos seus treinos e para você conseguir alcançar seus objetivos. Inclusive, eu estou esperando chegar o meu combo, a minha caixinha de surpresas, para mim também fazer uso, principalmente da semaglutina, que eu acho que eu estou precisando. Mas vamos ao que interessa. Gente, lembrando que esse vídeo de hoje, para mim fazer o vídeo, eu tive que consultar meu advogado, né, para ver como é que eu faria este vídeo. Eu quero deixar claro que esse vídeo eu estou omitindo a minha opinião e eu vou passar informações e fatos. É, que eu tenho conhecimento, que vários lojistas têm conhecimento e que muitas pessoas que atuam nos bastidores do mercado de suplementação já sabem, inclusive os próprios players do mercado de suplementação. O maior questionamento que eu fiz durante muito tempo e eu sempre faço nas redes sociais é referente às marcas importadas. Né? Nós temos aí várias marcas importadas que atuam no Brasil, marcas que são reconhecidas a nível mundial, marcas que são vendidas em 40, 50 países. É... Inclusive, ontem, ou anteontem, eu fiz uns stories no meu Instagram, as pessoas me perguntando quais as marcas importadas que eu poderia indicar que se encontram no Brasil. Eu fiz uma relação de algumas marcas importadas. Eu mostrei a Optimum, eu mostrei a Daimatize, eu mostrei a Universal, eu mostrei a QNT, eu mostrei a Sintrax... Eu mostrei a Halli One, mostrei todas as marcas importadas que são excelentes opções no mercado brasileiro que se encontram à venda hoje no Brasil. E teve muitas pessoas que falaram assim, ah, mas essas marcas são caras, né? É... Por que, que essas marcas não são indicadas pelos nutricionistas? Porque que a maioria dos nutricionistas indicam marcas nacionais ao invés de indicar? Marcas importadas que são conhecidas a nível mundial. Que tem uma qualidade acima de qualquer produto ou marca no Brasil. E muitas pessoas me perguntam isso. Então eu resolvi expor isso para vocês. Né? E para quem não sabe, você consumidor que não sabe, existem marcas nacionais que os, que os nutricionistas. Médicos, nutrólogos, indicam regularmente, são marcas conhecidas no mercado nacional. São marcas que têm o mesmo preço do, das marcas famosas internacionalmente, conhecidas a nível mundial. E eu não estou exagerando. Eu fiz um levantamento é, dos preços desses produtos, a qual eu vou mostrar alguns para vocês, algumas marcas. E eu quero deixar claro para todas as marcas que eu vou colocar aqui que eu, estou me, que eu estou falando a minha opinião e eu vou falar de uma forma clara e pausada. Se vocês quiserem utilizar o meu vídeo para me processar, que utilizem o vídeo na íntegra. Não façam cortes quando vocês forem mandar para o juiz. Tá? Eu acho que eu encontrei um meio-termo muito bom para evitar atritos entre nós, né? Porque vocês em relação a processos já me conhecem muito bem, como eu atuo e como eu trabalho. Então vamos lá. O que que leva nutricionistas, nutrólogos e médicos a indicarem marcas de suplemento famosas? Aliás, corrigindo, o que, que leva nutricionistas, nutrólogos e médicos a indicarem marcas nacionais ao invés de indicar marcas importadas? E quando eu digo de indicação, eu falo da seguinte forma: essas marcas nacionais têm o mesmo preço ou são até mais caras que as marcas importadas que eu citei aqui para vocês. Que é o caso de uma Optimum, é o caso de uma Daimatize. É o caso de uma Sintrax, é o caso de uma KNT, é o caso de uma Hully One, é o caso de uma Universal, e entre outras marcas de importados que atuam no Brasil. Estou citando essas porque essas marcas são, vou falar novamente, reconhecidas mundialmente, vendidas em mais de 40, 50 países. E os médicos e nutricionistas, nutrólogos, eles indicam produtos nacionais com valores iguais, gente, iguais ou até mais caros que é as marcas importadas. Quem são essas marcas? Como eles conseguem fazer que esses profissionais da saúde indiquem marcas nacionais ao invés das marcas importadas, sendo que trabalham com os mesmos valores no Brasil? Eu vou mostrar para vocês algumas marcas e como essas marcas atuam no mercado. Flash, pode soltar a imagem. É, que eu te mandei da logo de algumas marcas. Nós vamos falar aqui hoje da Essential. Pode passar, a Flash? Nós vamos falar da Bud Protein, da Equalive. E nós vamos falar da VitaFor. O que eu vou dizer aqui, eu não estou me referindo especificamente a essas três marcas. A alguma dessas marcas. Atua da forma que eu vou passar aqui para vocês, tá? Como é que essas marcas conseguem, vamos assim dizer, cair nas graças desses profissionais da área da saúde, nutricionistas, nutrólogos e médicos? Inclusive médicos famosos divulgam algumas dessas marcas, não todas, mas algumas dessas marcas. A primeira coisa que você deve saber, consumidor, é que boa parte dos lojistas trabalham com essas marcas. Obrigados porque algumas delas, não estou dizendo todas e eu não vou falar qual a marca, tem sabores horríveis. Se for fazer uma degustação, você não vende o produto. Parece que você está tomando terra. Outras marcas já têm um sabor mais agradável, mas os valores em todas elas é exorbitante. Então, por exemplo, é, eu fiz uma análise conversando com lojistas, com o pessoal do mercado, para ver como é que consegue cair nas graças dos profissionais da saúde. E esses profissionais da saúde entraram em contato comigo, alguns profissionais da saúde imparciais, idôneos, entraram em contato comigo e me explicaram o que acontece. Algumas dessas marcas, elas atuam, Basicamente com um marketing que foi criado na indústria, da na indústria farmacêutica na época de Rockefeller. Quando explodiu. Era mais ou menos assim. Você indica o meu produto que eu te dou uma viagem para Cancun. Você indica o meu produto que eu vou te pagar X percentual por mês. Você indica o meu produto que eu vou te pagar X percentual sobre prescrição. Algumas dessas marcas nacionais que são indicadas eh, por esses nutricionistas, nutrólogos e médicos... É, eles recebem alguns agrados. Como esses agrados funcionam? Por exemplo, teve um, um simpósio internacional de nutrição, se eu não me engano, no um ano passado em São Paulo, é, aonde teve dupla sertaneja famosa, famosa, conhecidíssima no Brasil inteiro, vacionada no Brasil inteiro, que encerrou é, esse congresso internacional de, de, de nutrição, é, Open Bar regado ao uísque, vinho, champanhe... Diárias de hotel de altíssima qualidade... É, hotéis luxuosos... E tudo isso foi bancado por alguma marca de suplemento. Uma dessas três marcas de suplemento bancou isso. Não vou falar qual, porque não há a necessidade. O nutricionista, além de ter esses mimos... Os médicos, os doutores, além desses mesmos, de terem passagens de avião pagas para congresso. Hotéis diárias em hotéis renomados para congresso. Open bar liberado só com whisky, champanhe e vinho da melhor qualidade. E shows de dupla sertaneja famosos recebem também alguns presentes nos seus consultórios. Eles recebem caixas de madeira uh, basicamente artesanais com várias amostras de vários tipos de produto para o profissional da saúde. Além dessas, amostras, além dessas amostras, alguns profissionais da saúde fazem um cadastro nessas marcas, onde eles recebem cupons de desconto. Por exemplo, um profissional na área da saúde ele pode ter em torno de 30% a 40% de desconto na compra dessa marca de suplemento. E esse profissional da saúde, ele recebe outro cupom que pode ser de 20% a 30%. Teve um caso de uma marca dessa que eu, que eu, que eu citei, dentre essas marcas que eu mostrei para vocês, teve uma marca em específico que há cerca aí de uns dois anos atrás, ela soltou um cupom de desconto de 50% para os profissionais da área da saúde para fazerem a compra nos seus sites. E deu mais um cupom para que o profissional da área da saúde indicasse para o seu paciente com 30% de desconto. Vocês acham que é pouco? Não, não é pouco. Existem algumas marcas, não todas das quais eu falei, que disponibilizam para esses profissionais da saúde é, links diretamente montados dentro do site da marca, onde o profissional da saúde já ganha o seu cashback. O paciente vai lá com a indicação dele, é, compra o produto é, no site, achando que é do próprio médico ou no site oficial, com o cupom já gera o cashback para ele e em muitos casos existem os patrocínios. Nós temos aí médicos, nós temos nutricionistas, que são é, que a marca paga aluguel do consultório, a marca paga comissão sobre prescrição. Essas comissões sobre prescrição, elas variam. A comissão sobre prescrição. Ela gira em torno de 20 a 30%. Em alguns casos, algumas promoções pontuais, eh, esse desconto pode chegar a 50%. Legal, né? As comissões podem chegar a 40%. Esse trabalho ele já é feito tanto por algumas marcas nacionais que atuam juntamente a esses a esses profissionais da área da saúde, como também. É, em farmácias de manipulação. É, vários profissionais nutricionistas entraram em contato comigo. Aqui na minha região mesmo tem um nutricionista que é muito famoso e ele tem parceria, vamos assim dizer, com três, quatro farmácias de manipulação. Cada farmácia de manipulação paga para ele mensalmente R$ reais. Olha, doutor, eu quero que o senhor indique a minha farmácia de manipulação. Ele vai chegar para você e vai te cobrar R$ 1.500. Fora os R$ 1.500, isso só para você fechar a parceria. Você tem que pagar para ele R$ 1.500. Aí toda a prescrição que ele fizer e enviar para a farmácia de manipulação, você paga para esse profissional da saúde 40% de comissão. Então, por exemplo, ele passa uma prescrição. É, numa farmácia de manipulação, onde você vai gastar mil reais. Desses mil reais, quatrocentos reais vai para o bolso dele. Isso não é só para médicos, isso também é para nutricionistas. Só que os nutricionistas recebem a comissão um pouco abaixo. A comissão dos nutricionistas gira em torno aí de trinta por cento. Já dos médicos, quarenta por cento. Então, numa, num gasto de mil reais que você, consumidor, vai fazer numa farmácia de manipulação... É, de 300 a 400 reais vai para o bolso desse profissional da área da saúde. Existem outras formas também, as comissões que são pagas para esses profissionais da saúde é, geram também visibilidade nas redes sociais. Até aí, normal. E a pergunta que eu faço é o seguinte, essas empresas que pagam Comissão sob prescrição. Que bancam hotel. Que bancam estadia. Que bancam dupla sertaneja. Essas empresas que pagam comissões de 20, 30, 40%, alguns, uh, vamos assim dizer, algumas promoções pontuais chegam a pagar 50% para esses profissionais da saúde indicarem os seus produtos. Elas estão erradas? Não. Na minha opinião, elas não estão erradas. Uma empresa, essas empresas, por exemplo, que eu estou usando uma ou outra como exemplo, e eu não estou falando qual é a que faz isso, eu estou dizendo que uma ou outra dessas empresas que eu citei aqui atua dessa forma no mercado, não estou falando qual, deixando bem claro. Só estou utilizando essas marcas porque elas são os exemplos de que são marcas extremamente indicadas pelos nutricionistas e pelos médicos, sendo que os nutricionistas geralmente têm que dar três opções ou mais de marcas para vocês e das três opções geralmente que se dão duas estão aqui, a qual eu mostrei para vocês, tá? É, essas empresas elas não estão erradas. Como assim, Félix? Não estão erradas? Nós vivemos num país capitalista. As empresas vivem de vendas. As empresas vivem do marketing que elas produzem. A empresa ela tem que se prospectar no mercado. E eu não acho que essas empresas estão erradas, pelo contrário, eles conseguiram desenvolver um sistema para vender o seu produto, vender a sua marca, que eu parabenizo essas empresas. Pouquíssimas no mercado têm essa capacidade de entrar Dentro do, de um determinado nicho de profissionais da área da saúde, que é o caso de nutricionistas e nutrólogos, e inclusive algumas dessas marcas que eu citei aqui fazem visitas a universidades. Eu tive casos que me foram relatados através de estudantes de nutrição que alguns representantes é, ou até embaixadores dessas marcas visitam, pasmem, as universidades e as faculdades para falar do produto. Que eles têm no mercado. E a empresa, ela não está errada em fazer isso. A empresa, ela tem que fazer, vou falar novamente: a empresa tem que vender, tem que ter um bom marketing, tem que ter prospecção, ela tem que sobreviver no mercado. E parabéns pela forma que ela encontrou de fazer isso de uma, de uma maestria gigantesca, de chegar ao ponto dessas marcas se tornarem referências. É entre nutricionistas, nutrólogos e médicos de várias áreas. Mas, Félix, quem que é o errado nessa história? Na minha opinião, o errado é o nutricionista. Por que, que o errado é o nutricionista? Tem pessoas que vão dizer que os nutricionistas não estão errados. Vou respeitar a sua opinião. Mas a minha é o seguinte: quando você vai atrás de um nutricionista, de um médico, que você vê lá o jaleco branco, você acredita nele, no que ele fala para você. E eu quero deixar claro, o que eu vou dizer aqui agora são relatos de nutricionistas e pacientes que vieram até mim. As marcas como Essential, como Vitafor, como a própria Equality, Bud Protein, não tem nada a ver com isso do que eu vou falar agora. O que eu vou falar agora são as merdas... Que os nutricionistas falam para conseguirem vender o seu peixe. As merdas que os nutricionistas falam para colocar a comissão no bolso. As merdas que o nutricionista ou o nutrólogo ou o médico fala, não indicando melhor para você, mas se indicando melhor para o bolso dele. Mas essa é a minha opinião. Ok? As empresas não têm responsabilidade alguma sobre a forma que esses profissionais da saúde se utilizam para você acreditar naquilo que eles falam. Bom, eu vou citar aqui um exemplo. Flash, volta na imagem da Equalive para mim, da Bud Protein. Esse produto aqui, que vem com selo, tecnologia alemã, Bud Balance muito conhecido no mercado, ele existem nutricionistas, inclusive aqui na minha região, eu tive a infelicidade de bater de frente com uma nutricionista mulher, é, que ela falou que esse produto é mais completo que uma whey protein isolada. E, e eu queria, assim, sabe, chegar para uma nutricionista bosta como essa e perguntar como que um produto. O produto ele está correto, tá? O produto não tem nada de regular, o produto é isso aí mesmo que está sendo descrito. A empresa ela é regular perante a, a Anvisa, atende as normas da Anvisa, tá? Mas nós estamos falando aqui basicamente de peptídeos de colágeno, colágeno hidrolisado. Esse produto ele é vendido por vários nutricionistas como se fosse proteína isolada, como se fosse uma whey isolada. Primeiramente não é quando o nutricionista fala isso, ele tinha que pegar o diploma, rasgar e limpar a bunda com ele. Como é que você vende um produto desse? Que é um colágeno hidrolisado, peptídeos de colágeno hidrolisado, 100%, tá? Como se fosse proteína isolada, dizendo que é melhor que whey isolada. Eu não vou entrar aqui num debate com esses profissionais da saúde para mostrar a quantidade de aminoácidos que se tem em colágeno. E a quantidade de aminoácidos essenciais e não essenciais que tem em uma proteína isolada ou numa proteína isolada hidrolisada. Né? É a mesma coisa de eu querer comparar água, água não, Guaraná com que 21 anos. Mas o produto atende a especificação que tem nele e tem suas propriedades. Muitos nutricionistas indicam esse produto como um alimento completo. Eu já tive casos aqui de atleta que foram em nutricionistas que indicaram esse produto é, para dois adolescentes que praticam tênis. De, perguntei para os pais desses adolescentes como é que era a alimentação desses filhos que estavam se tornando atletas amadores. Falou que a alimentação dificilmente eles comiam, que era uma briga para eles comerem em casa. Foram até a nutricionista e a nutricionista falou. A nutricionista simplesmente receitou esse produto dizendo que eles não precisavam de mais nada a não ser desse produto que vocês estão vendo e um polivitamínico mineral. Incrível, existe profissional desse tipo. A marca tem culpa do que o nutricionista fala? Não, a marca não tem culpa nenhuma do que o nutricionista fala. O nutricionista, pelo conhecimento que ele tem, geralmente ele pega pessoas leigas no mercado de suplemento, ele fala o que ele quiser e a pessoa simplesmente acredita. Isso que me deixa revoltado. Sabe quanto custa esse produto? Esse produto que você está vendo, sabe quanto custa? O preço médio dele? Essa latinha de 450 gramas. Se vocês forem fazer uma pesquisa na internet, ele vai girar algo em torno de 180 a 250 reais. Uma lata de 450 gramas, que basicamente é composto por colágeno hidrolisado e peptídeos. De colágeno. Vamos para mais um exemplo. Vai na Essential. Nós temos a Essential. A Essential muito famosa. Pelo. Pelas suas ways. Isoladas. Hidrolisadas. Assim como a própria Vitafor. Pode ir lá para a Vitafor. A Vitafor muito conhecida no meio também. Pela sua isoforte. Né, proteína isolada. E aí você consumidor deve estar tá me perguntando quanto custa esses produtos? A média de preço desses produtos que você vai encontrar no mercado. A Campeã que é que se tornou que ultrapassou a própria Vitafor é a Essential. Volta na Essential. Uma lata de whey isolada da Essential de 450 gramas, você vai encontrar aí no preço médio de mais ou menos aí de 180 a 200 reais. Estou falando uma lata de 450 gramas. É uma marca nacional, vendida somente no Brasil. E aí eu fiz um, uma pesquisa sobre uma marca importada, que inclusive começou a fazer um trabalho fantástico no Brasil, que é a Sintrax. Eu selecionei a Sintrax porque é a única marca importada, 100% importada, que atualmente é, está fazendo um programa de exclusividade para lojistas. Está selecionando lojistas para trabalharem com o seu produto, que é um produto diferenciado. E aí, eu fui fazer uma pesquisa sobre a Whey Isolada da Sintrax, a Nectar. A Whey Isolada da Sintrax. Flash, faz um favor para mim. É, procura aí enquanto eu falo aqui com o pessoal procura uma imagem da nectar sintrax Oi nectar sintrax só a imagem do produto e você posta aqui para mim por gentileza tá eu fiz uma pesquisa sobre a sintrax e eu descobri que a sintrax nos Estados Unidos ela já recebeu vários prêmios de qualidade vários prêmios de sabor é considerada em vários países como a melhor marca de whey protein do mundo. É vendida em 50 países. A whey isolada da Sintrax, a Nectar, ela tem 23 gramas de proteína na dose de 28. É zero lactose, zero gordura, zero glúten. Tem o selo é, Halal e Kosher. Que atende às determinações alimentares de muçulmanos, judeus. Média de 56 miligramas, dependendo do sabor, apenas de sódio. Um grama de carboidrato. Aí eu pergunto para vocês: produto que é vendido em 50 países, com todos esses adjetivos, que inclusive já foi referência é, em associações médicas nos Estados Unidos. Essas marcas nacionais. Aqui. Sim, não, volta lá, Flash. Nectar. Essa aqui é a Nectar da Sintrax. Preço médio dela: R$ 369. Reais. Isso aqui é um site, a loja da Sintrax, com R$ 369. Reais. É o preço da Nectar isolada 100% importada. Você consegue com cupom de desconto valores mais acessíveis? Eu já vi sendo vendida 350, 320 e eu já vi marcas nacionais sendo vendidas mais caras do que uma proteína como essa. E aí eu pergunto para vocês: essas marcas nacionais têm a mesma qualidade, por exemplo, que uma Sintrax? Essas marcas nacionais, se tem tanta qualidade assim, devem ser exportadas para fora. Devem ser vendidas também em 50 países. Tem premiações de qualidade, premiações de sabor? Eu acho que não. Isso aqui é só um exemplo, tá? Não estou puxando o saco da Nectar, não. Que, na verdade, eu mostrei lá nas minhas redes sociais várias marcas importadas. Mas eu tive que selecionar uma para destacar. Para fazer um comparativo aqui para vocês, eu selecionei a Sintrax. Porque eu achei que tem os, os melhores adjetivos. Selo, Halal e Kosher. É, zero glúten, zero lactose, zero gordura, um grama de carbo na dose. De solução perfeita, sabor incomparável. Vendida em 50 países. Preço mais barato do que marca nacional. Mas a Sintrax. Assim como várias outras marcas importadas não pagam comissão sobre prescrição médica, não pagam congressos, não contratam dupla sertaneja, diárias de hotel luxuosos, open bar, presentinhos e mimos, patrocínios. Volto a falar de novo. A empresa nacional que faz isso Está de parabéns pelo marketing que criou e a forma que adentrou a esse meio. Eles não estão fazendo nada de errado. Inclusive, existem sites que esses nutricionistas vão lá e se cadastram como prescritores, que só no cadastro ele já ganha cupom. Só para fazer o cadastro já ganha um cupom de 20%. Dependendo do nível de visibilidade desses profissionais da saúde, é, esses cupons aumentam para 30%, 40%. Uma sacanagem que eu também considero muito grande, que fizeram com lojistas, que teve uma marca dessas que eu citei, mar essas marcas nacionais que eu citei, teve uma marca, não vou falar qual, mas está entre essas que eu citei, que veio com uma conversinha mole, um tempo atrás, chamando todos os lojistas que revendiam a marca. Olha, aqui nós queremos, entrando em contato com vocês. Porque nós precisamos saber quem são os seus nutricionistas parceiros, quem são os médicos que vocês atuam, que vocês trabalham. Porque nós desenvolvemos um setor aqui na empresa onde o nosso nutricionista, especializado na marca, vai entrar em contato com o seu nutricionista, com o seu médico, para facilitar a venda na sua loja. Teve muito lojista. Teve muito revendedor que caiu nessa lábia. Até então, nenhuma empresa tinha feito isso. E o que, que a empresa fez? Pegou todos os profissionais que foram repassados pelos lojistas, que tinham parcerias com médicos, com nutricionistas, com nutrólogos. Entrou em contato com eles e falou assim: Olha, eu vou te repassar um cupom de 50% de desconto. Para você comprar diretamente conosco aqui na fábrica. E vou te repassar um segundo cupom de 30% de desconto. Para você repassar para os seus pacientes. Velho, isso é revoltante. Isso eu não aprovo. Isso eu não aprovo. Mas foi feito. Então, senhores, o que eu quero dizer aqui para vocês. É assim que funciona o sistema. De, vamos assim dizer, premiação para os profissionais da área da saúde. E esses profissionais da área da saúde, muitas vezes, dizem que somente essas marcas é que prestam no mercado. Somente essas marcas é que eles confiam. Como assim? Confiar numa marca nacional e não confiar numa marca. Que, tem, que é vendida em 50 países, que tem premiações de qualidade, premiações de melhor sabor, com as características que nenhuma marca brasileira consegue atingir. O melhor para o consumidor ou o melhor para o bolso dele? Na minha opinião, a empresa não está fazendo nada de errado. Se eu fosse o dono dessas empresas, provavelmente eu estaria fazendo a mesma coisa que eles. O errado está no profissional da área da saúde, principalmente no médico que faz lá o juramento, né? Que não indica o que realmente é o melhor para o paciente, e sim que é melhor para o bolso dele. Ou você também acha que esses profissionais não estão fazendo nada de errado, que eles estão corretos. Cada um tem a sua opinião. Eu estou falando a minha. E eu vou respeitar a de vocês. Por favor. Deixe seus comentários aí é, no YouTube. Você, consumidor, quando for no nutricionista, é, que te indicarem uma marca nacional que é mais cara que marcas renomadas mundialmente, por gentileza, mostre o material para o nutricionista, para ver a cara que ele vai fazer para você. Mostra esse vídeo para nutricionista, compartilha com nutricionistas, com os nutricionistas que indicam essas marcas nacionais, que falam que só essas marcas que prestam e que essas marcas que são reconhecidas mundialmente não valem nada perto delas. Porque eles não indicam. E você acaba pagando caro num produto nacional, sendo que você tem um importado que muitas vezes é o mesmo valor, ou mais barato, como eu mostrei aqui, com uma qualidade superior. Mas eles não te indicam. Mas nós vivemos no Brasil, né? Aqui é Brasil. Nós vivemos num país 100% capitalista, por enquanto, né? Vai, vai que muda, né? Vai que muda. Mas por enquanto é totalmente capitalista. Senhores, eu encerro o vídeo aqui. Muito obrigado pela atenção de vocês e deixem a sua opinião. Um abraço.